Sorrisos, passos sincronizados e muita força nos pulmões. O Abril Poético chegou em Ouro Preto com muita cultura, literatura e música. O grupo Lesma, a Liga Ecológica Santa Matilde, veio de Conselheiro Lafaiete em um projeto que conecta Santa Catarina e Minas Gerais com poesia. Foi maravilhoso, porque alguns artistas catarinenses visitavam o Abril Poético. Esse ano nós fomos retribuir a visita na cidade de Florianópolis e Itajaí, fizemos lá de 5 a 9 de abril, e foi muito bacana também, inclusive alguns artistas vieram com nós e outros vêm amanhã para a despedida. Para nós foi com grande orgulho que a gente veio para cá. Nós também estamos no Circuito Estrada Real de Lafaiete, aqui foi o primeiro lugar que a gente expandiu com esse renome todo. E essa beleza, essa cultura, essa maravilha natural que é Ouro Preto, só nos inspira e nos dá cada vez mais força nessa jornada cultural. O projeto já passou por Florianópolis, Itajaí, sul de Minas e veio por um dia em Ouro Preto. O próximo destino é Belo Horizonte. A intervenção começou com dança e depois poesia se fundiu com música em arranjos divertidíssimos. A Biblioteca Pública de Ouro Preto tem um calendário variado e durante todo o ano promove atividades para diversos públicos. Esse é um dos nossos objetivos, trazer cada vez mais os ouropretanos para a biblioteca, para que eles se apropriem desse espaço que é deles, né? É nosso. Então, essas pessoas que participam da cultura de Ouro Preto, especialmente, é que a gente quer mesmo que venha. Como eu disse, a biblioteca está de portas abertas para qualquer tipo de intervenção. E é isso que a gente quer cada vez mais valorizar a cultura, incentivar a cultura e a leitura, são um dos nossos objetivos principais. Restou a todos agradecerem a recepção ouropretana do projeto que mostra que nunca é tarde para aprender mais coisas. Dentro da nossa humildade, das nossas perspectivas, o nosso trabalho é levar Minas Gerais dentro do coração e assim fazer conexão com outros estados e que eles também entendam um pouco da nossa cultura e da nossa força cultural, principalmente. É mais um crescimento para mim, na idade que eu estou. Eu estou sempre aprendendo. E ainda sei que eu não aprendi tudo, tenho muito para aprender ainda. Continuar aprendendo. Vou continuar na luta. Eu sou bem aventureira.